Deus manda te dizer que o sonho não parou no tempo. Que o teu projeto não parou no tempo. Que o que você sonhou aqui dentro do teu coração não parou no tempo, que parece que parou no tempo. Parece que só foi um desejo do teu coração, parece que só foi um sonho, um projeto que você desejou tanto, mas parece que ficou parado no tempo. Ou ficou lá atrás. Tu fala, não, filho, não, filha, não ficou parado lá atrás, não. Oramassu inamassu inamanai. Talvez você planejou tantas coisas lá atrás, com algo na tua vida, um sonho na tua vida, um projeto na tua vida, uma cura na tua vida, algo realizando na tua vida, mas o tempo foi passando, você falou, ficou lá parado no tempo. Tanto que eu desejei, mas ficou parada no tempo. Deus fala, não ficou parado no tempo, não, tá chegando novidade. Abençoa as portas. Ajeita o teu coração, porque você vai ficar sabendo uma novidade grande. E essa novidade é uma bênção que está chegando para a tua vida. É uma bênção que está às portas, vai trazer alegria para a tua vida. Vai trazer algo novo para você. Vai trazer uma esperança dentro do teu coração. E você vai ver que não ficou esquecido. A tua oração não ficou esquecida, o teu projeto não ficou esquecido, o teu pedido. Não ficou esquecido que você colocou diante de mim, da sua para você. Não ficou esquecido não, filho. Ô filha, não ficou esquecido não. Não, não ficou lá atrás, não. Não parou lá no tempo, não. Não. E não é tarde mais também, porque tem pessoas que falam, nem vou sonhar mais porque é tarde. Eu acho que nem é pra mim mais mesmo. Acho que nem tem mais jeito mais mesmo. Acho que nem vai chegar na minha vida mais mesmo. Então eu vou agora me conformar, vou ver outras coisas. Falando, não, não se conforme, não desista, não pare, não deixe esse sonho ficar lá atrás, não. Começa já a se preparar porque você vai viver ele. Começa a se preparar que você vai começar a ver ele na tua vida. Começa a se preparar que você já vai começar a ver ele chegando na tua história. Então eu falo assim, eu assisti o desejo que dentro do teu coração. Não passou do tempo não, filho. Não passou do tempo não, filho. Não está perdido. Tem esperança. Tenha esperança. Deus fala assim pra você, filho. Filha, tem esperança. Vai acontecer na tua história, na tua vida, sim. Aquela porta que fechou. Vai abrir sim. Aquilo que foi não vai ser um sim. Aonde foi humilhação não vai ser humilhação não. Levanta a tua cabeça. Queridos, muitas vezes no nosso tempo o sonho não acontece. Às vezes nós queremos tanto uma coisa. Às vezes nós sonhamos tanto com algo. Às vezes nós lutamos tanto. Nós investimos tanto. Nós damos o nosso melhor. Nós batalhamos em cima daquilo. Mas daí naquele tempo não dá certo. Aí nós achamos que é melhor desistir, é melhor deixar ela pra trás mesmo. Ou talvez que era só algo daqui da nossa cabeça, não era pra nós não. Mas Deus fala assim, não filho, aquele sonho lá não era coisa da tua cabeça não. Não era ilusão não. Eu vou trazendo a tua vida, a tua história. Deus tá falando forte com alguém. Você vai viver esse sonho, você vai viver assim. Você vai viver essa transformação na tua vida sim, Deus falou pra você, você vai viver sim, esse milagre da tua vida, não tá esquecido. A palavra de Deus fala que Zacarias tinha um grande sonho no coração dele, de ser pai, ele e Isabel. Mas aí o tempo foi passando, o tempo de certo que eles sonhavam, eles estavam ali sonhando, eles estavam ali crendo, mas aí o sonho não aconteceu no tempo, agora estava avançada a idade. Eles já tinham até tirado do coração, eles estavam lá servindo a Deus. Mas aquele sonho parecia que não era para eles mais não. Parecia que não ia existir na vida deles não. Mas de repente eles tiveram uma surpresa. Deus, ele tem novidade para nossas vidas. Tem alguém aqui falando assim, quanto tempo não acontece nada novo na minha vida. Quanto tempo eu não vejo novidade na minha vida. Mas Deus fala assim para você, está chegando novidade na tua vida, filho. Ô filha, você fica sabendo a novidade grande, ajeita o teu coração. Você vai ficar sabendo, você fica sabendo uma novidade grande que tem uma bênção já às portas na tua vida. Levanta a tua cabeça. A palavra de Deus fala que Zacarias estava ali buscando a Deus. De repente ele recebeu uma visita. Uma visita boa. Uma visita de uma resposta vindo do céu. Vai chegar uma visita na tua vida. Vai chegar uma resposta do céu. Vai acontecer isso na tua vida. Vai acontecer isso na tua vida. A palavra de Deus fala que o anjo chegou e falou, Zacarias, tua oração foi ouvida. Oh, aleluia. Sabe aquela oração que você apresentou a Deus?
Sabe aquele pedido que você apresentou a Deus? Talvez a Karine já nem lembrava mais, mas ele falou, que pedido, sabe que oração? E ele falou, você vai ter um filho. Isabel vai ter um filho. Tava tão lá atrás, tava tão parado lá atrás, que Zacarias duvidou. Ele falou, não, já tô avançado de idade. Isabel já está avançado de idade. Não tem mais jeito, não. Quando Deus fala, tem jeito. Quando Deus fala, não é tarde. Quando Deus fala, não ficou perdido lá atrás. Ele vai trazer pra tua vida. Não ficou perdido a tua felicidade lá atrás, não. Não ficou perdida a tua saúde lá atrás, não. Não ficou perdida a tua esperança lá atrás, não. Deus está trazendo pra tua vida. É quando Deus fala que hoje, não, Zacarias. Você vai ter um filho, sim. A tua oração foi ouvida, chegou o tempo. Você vai ter um filho e esse filho vai trazer muita alegria para tua casa. Esse filho vai trazer muita alegria para muitos. Ele vai abençoar muitas pessoas. E a palavra de Deus fala que o anjo falou assim, porque você duvidou. Você vai perder a voz até ele nascer. E cumpriu na vida de Zacarias. Ele teve um filho. Isabel teve um filho. Queridos, Deus falou assim para você, não duvide, porque para mim nada é impossível. Não temas. Não temas. Nada é impossível para mim, nada é difícil, nada está longe. Por mais que pessoas, amigos, por mais que a terra diz para você, tarde demais. Olha aí, não tem jeito não. Já foi até embora, olha aí, a porta fechou, olha aí. Não tem mais jeito não. Eu só assim para você, nada é impossível para mim, filho. Nada, eu sou dono de tudo, sou dono do tempo, sou dono de tudo. Estou trazendo para a tua vida, para as tuas mãos. Você vai ter uma grande novidade aí. Deus fala assim pra você. Você vai ter uma grande novidade aí. Deus fala pra você, filho, filha, você vai ter uma grande novidade. A bênção está às portas. Ajeita aqui teu coração. Traga esperança aqui. Levanta a tua cabeça que você vai saber de uma grande novidade. E essa novidade é uma bênção que está às portas. E vai trazer alegria pra tua vida. E vai trazer resultado para a tua vida, vai trazer transformação. Você vai contar o teu testemunho, assim diz o Senhor para você. Eu quero ler a palavra de Deus que está em Lucas. Nós vamos ler Lucas 1 a partir do 13. Mas o anjo disse a Zacarias, não temas, porque a tua oração foi ouvida. Isabel, tua mulher, dará à luz a um filho, a qual porás o nome de João. E terás prazer e alegria, e muitos se alegrarão no seu nascimento. Deus fala pra você assim, não temas, filho. Filha, não temas. Chegou até o céu. Chegou até o céu a tua oração, filho. Chegou até o céu o teu pedido. E já estou enviando pra terra resposta, socorro, providência. Vai bater na tua porta, vai chegar no teu endereço, o teu nome, assim diz o Senhor pra você. Amado Deus, de poder e de graça, no nome de Jesus, eu apresento cada um que entrou aqui, Pai. Nada é difícil para o Senhor, Pai. Nada é difícil para o Senhor, Pai. Faz um milagre em nossas vidas, Deus. Faz um milagre em nossa casa, em todas as áreas, Pai. Aquilo que essa pessoa está aqui hoje, meu Pai, precisando, apresentando ao Senhor. Que ela venha ver resposta, retorno. Que ela venha ver notícia, novidade. E o testemunho que ela vai contar. Nós vamos dar honra e glória para o Senhor que pode todas as coisas. E o único digno de ser adorado é o Senhor. Amém? Nesse comentário, eu creio que está chegando novidade. A bênção das portas. Eu creio. E eu vou contar testemunho igual aos comentários. Amém, queridos? Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Aperta as notificações, a opção todas é gratuito para se inscrever. Deixe o teu nome ali nos comentários que eu vou estar orando para vocês. Fique com Deus. Deus abençoe, queridos.